E o final de ano chegando, todo mundo com a expectativa do 13º no bolso. E já tem gente se preparando para trocar a TV, o celular. Um total de 88 milhões de brasileiros devem receber o 13º de forma integral ou parcelada até o dia 20 de dezembro. Só em Minas Gerais, são 10 milhões. Com mais dinheiro circulando, aumenta a expectativa dos empresários em terminar o ano com um saldo muito positivo. O ramo de bebidas, que o Mike está inserido, tem deixado o empresário otimista, ainda mais com o 13º às portas de ser pago para muita gente. O empresário conta que já tem sentido melhoras nas vendas. A gente já está sentindo um aumento de 20% já. Esse final de semana foi bem movimentado. A gente está sentindo que o pessoal está a fim de gastar o dinheiro aí. O gerente dessa loja de roupas e calçados está na expectativa de que o 13º impulsione mais o comércio com vendas superiores às da Black Friday. As expectativas são as melhores, né? Apesar que o comércio está devagar, né? A gente vem sentindo aí ao longo do ano, né? Não está fácil. Mas o dezembro é uma data esperada, né? Todo o comércio. E o 13º ajuda a aquecer, né? As vendas, né? Um estudo do DIEESE, o Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, aponta que o 13º deve injetar 291 bilhões de reais na economia do país. Essa especialista acredita que o impacto que o 13º proporciona justifica a expectativa do setor. Até agora, dia 30, uma grande parcela dos brasileiros vão receber a primeira parte do 13º e a segunda até dia 20 de dezembro. Por isso, porque ele injeta dinheiro na economia e dando a possibilidade das pessoas poderem consumir e pagar dívidas também. A economista explica que as pesquisas mostram que os brasileiros devem gastar 40% a mais no final do ano. Apesar de positivo para as vendas, de acordo com a especialista, é necessário compras conscientes e se programar para não cair na inadimplência ou ficar desprevenido em alguma eventualidade. O brasileiro, ele já espera o 13º, né? É como se fosse um abono, um aconchego, né, digamos assim, para que desse a liberdade dele poder consumir mais. E aí a gente tem que ficar atento para não cair em armadilhas e consumir mais do que o necessário. E o que, que a gente orienta, né, para essas pessoas que irão receber o 13º? Primeira coisa, se tiver dívida, pague as suas dívidas. Segunda coisa, pagou a dívida, vai lá e faça uma reserva financeira. A reserva financeira não é só para as tristezas da vida, também para as alegrias. Aí sim, você vai, com o que sobrou, você consome. Aí você compra presente, compra lembrancinha, faz o que você achar melhor com esse dinheiro.